muita coisa mudou desde o último torneio de Mortal Kombat. As forças das trevas do Outworld começaram a invadir o reino da Terra. Esses ataques estão enfraquecendo a estrutura dimensional da Terra, possibilitando não só a entrada no reino da Terra dos que vivem em Outworld, como guerreiros dos outros mundos. Somente os guerreiros mais qualificados vão encarar este desafio. Liu Kang, Princesa Kitana, Sub-Zero, Shaxx, Sonya Blade, Night Wolf, Kiba, Kurt Strike. Guiados com um propósito e determinados pela honra, estes são os defensores da Terra. Numa distribuição Flash Star, Vermelho Familiar. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Estamos meio que ocupados. Desculpa, Liu, mas outra fenda se abriu. Aguenta aí. Eu volto já. Eu cubro você. Obrigado, Kitana. Escuta, ainda temos duas dúzias de nômades para lidar. A melhor coisa é nos separarmos. É um risco, mas não há alternativa. Entrem em contato quando estiverem nos jatos e eu dou as coordenadas. Pode deixar. Câmbio. Kitana! Estou indo. Vamos levar o Striker com a gente. Outra fenda. Vai ficar bem aqui? Vai. Peguei você. Striker, vem com a gente. Temos outra fenda. Como quiser, cara. Vai ficar bem? Vai ser moleza, eu espero. Eu vou ter caminho. Vamos nessa! Sinal da fenda dimensional. Estranho, você devia estar em cima dela. Estranho mesmo, agora não há mais sinal da fenda. Mas sei que localizei uma exatamente nesse local uns 2 segundos atrás. Melhor descer para averiguar. Entendido, câmbio. E a caminho. Eu não entendo. Night Wolf deu o alarme de combate por causa disso? Vamos ver o que ele tem a dizer. O que vocês descobriram? Nada. Não há fenda aqui. Night Wolf deve ter feito alguma coisa de errado, foi isso. Olha, eu não fiz nada de errado e a máquina não tem problema algum. Como os outros estão se saindo? Devemos voltar para ajudá-los? Negativo. Eles acabaram de mandar o Nômade de volta para a fenda. Vocês podem retornar à base também. Estamos a caminho. Tenho certeza de que minhas leituras estão certas e que o computador não errou. Mas talvez eu tenha feito algo errado.
Olá, baby. Agora vou fazer aqueles otários pularem miudinho. Cara, isso foi muito ruim. Nós três passamos maus bocados lidando com todos aqueles nômades. E pra quê? Não há uma segunda fenda. Eu estou dizendo que havia, com certeza. Tudo bem, fomos nós que não conseguimos achá-la. Ah. Tem mais uma fenda se abrindo. Tem, é. E onde é dessa vez? Nas montanhas do Tibete. Não dá pra precisar quem está atravessando, mas existe outra fenda. Precisam acreditar em mim. Há um risco de invasão. Calma, relaxa, irmão. Estamos a caminho. Eu só queria ganhar milhagem por toda essa volta ao mundo. Não é questão de acreditar, mas tem que admitir que está nos decepcionando. Eu estou convicto. A fenda está se abrindo. Não tem nada de errado com o meu equipamento. Eu só posso dizer que não achamos fenda nenhuma. Nada. Nem sinal da fenda. Não há qualquer atividade naquelas montanhas esquecidas há séculos. O que deu no Night Wolf? Pessoalmente, eu estou gostando dessa falta de batalha. Eu sei o que vão dizer. Nenhuma fenda. Mas o sinal sumiu segundos antes de chegarem. Será que você não está um pouco estressado, Night Wolf? Vejam, outra fenda. Desta vez na Austrália. Ah, qual é? Outro fim de mundo. Eu tô me cansando disso. Não temos escolha, Sônia. O risco é muito grande. Eu sei, mas depois dessa, o Night Wolf vai ter que verificar o que está havendo. Será que eu fui bem clara? Sim, foi clara. Campo. É isso aí. Não há fenda. Nada. Começo a ficar muito preocupado com o Night Wolf. Eu sei, mas não há fenda agora. Mas existia. Minhas leituras estão certas. O que eu não estou vendo? Alguém está deliberadamente mandando vocês nessas caçadas inúteis. Mas por quê? Tudo bem, culpe outra pessoa pelos seus erros. Ah, de novo não. Floresta Amazônica, Brasil. Eu juro pela minha vida que é a última vez. Também acha que estou tendo alucinações? Não tenho ideia, mas acho que talvez seja uma armadilha de alguém. E você está agindo como um mero mortal. Como assim? Está confiando demais nas máquinas e esquecendo seus instintos. Você é um feiticeiro. Use o seu lado interior. Por que não esquece isso? E tenta isto. Isso tudo começou no Egito. Acho que é hora de eu mesmo verificar isso. Enquanto estiver fora, farei umas pesquisas. Tem razão, Kiva. Também sinto. Tem alguma coisa aqui. Uma coisa muito ruim. Descobriu alguma coisa? Muito bem, Night Wolf. Queremos saber o que se passa com você. Antes que você cometa um grande erro, como todo mortal, vamos ver o que Night Wolf descobriu no Egito. Ah, não.
O que foi, Sônia? Eu sinto a presença do mal. Mas o que isso quer dizer? Quer que eu conte para eles? O símbolo representa um sindicato do crime de Alto World chamado Dragão Negro. Há 5 anos, Sônia e o parceiro dela estavam de tocaia. Ela deixou o parceiro no quarto de hotel por 2 minutos para tomar um café. Wexler, está aqui? A foto era do Kano. Ele deixou um bilhete. Adeus, baby. Wexler, se estiver aqui, apareça! Agora! O verme estava lá, vendo tudo ir pelos ares. Wexler, ele está bem? Eu sinto muito. Eles não o tiraram a tempo. Sônia sabia quem era o responsável e jurou que Kano iria pagar. A trilha de Kano a levou ao hotel torneio Mortal Kombat. Por anos, Sônia acreditou que o Dragão Negro havia acabado quando achou Kano no torneio. Sônia derrubou Kano. O Imperador deve ter ajudado Kano a iludir a morte. Não suporto a ideia de que Kano possa estar livre. Essa ideia me fere demais. Significa que falhei com meu parceiro. De novo, não. Não podemos ignorar o computador quando ele aponta uma fenda, mas tenho certeza de que é outro alarme falso. Acho que devemos nos separar. Metade vai atrás da fenda. O resto vai para o Egito. O Raiden pode ficar na base. Esquece, Nightwolf. Você tem cometido um erro atrás do outro. Sônia, eu entendo pelo que tem passado, mas aguente firme. Temos que ficar unidos. Escutem, foi no Egito que isso começou e eu encontrei o símbolo do Dragão Negro. Nós estivemos lá, mas não achamos nada. Então é um sinal. Tenho que provar que não estou maluco. Sei que não estamos vendo o óbvio. E qual vai ser a divisão? Sub-Zero, Sônia e Jax irão comigo ao Egito. Striker, Liu e Kitana procuram a nova fenda. Desculpe eu ter sido tão rude. Acho que eu preciso soltar o que estava me engasgando. Acredite, Sônia. Eu entendo. Eu também estava prestes a explodir. É duro quando você começa a se questionar. Isso mexe com sua cabeça. Em vez de lutar, acho melhor nos ajudarmos de alguma maneira. Vou tentar. Mas não posso garantir o que vai acontecer se eu encontrar de novo com o Kano. Estamos nessa brincadeira há muito tempo. Eu acho que... Descobri alguma coisa. O que foi, garota? Não acredito que isso faça parte do plano do andar original. Tem razão. Dragões não faziam parte dessa mitologia. Legal. Alguém foi bacana acendendo a luz. Acho que isso confirma as suas suspeitas. Por sorte, seja quem for, está achando que estamos com os outros na busca pela nova fenda. Faremos uma surpresa. Acho melhor nos dividirmos de novo. Eu fico com você, Nightwolf. Mais tarde. Eu espero. Esperem. Isto pode ser uma armadilha. Estes faraós eram sórdidos. Acho que eles ouviram você. Vamos ao combate! É horripilante. Parece que embrulhamos bem a situação da múmia.
O Kiva farejou alguma coisa. Vamos! Legal. Beco sem saída. Não. Sinto que há uma passagem atrás da parede. Isso pode ser uma espécie de quebra-cabeça. Mesmo sem computador, acho que posso lidar com isso. Preciso me concentrar. Focar minha energia e aí serei capaz de descobrir o segredo. Você conseguiu, Night Wolf. Cuidado. Pode ter mais armadilhas. Como é bom vê-la novamente, baby. Parece que ficou esperta com os meus truques. Conheça alguns dos meus novos amigos. Agora, Kiva! Que mais? O que, menino? Vamos do seu jeito, baby. Sem o resto do grupo que está viajando, você não tem a menor chance, baby. Você e seu menor número, desce pra mim. Atrás de você, Sub-Zero. Parece que a situação está mais equilibrada agora. Acharam a gente rápido demais. Graças à inteligência de Night Wolf, ele criou um rastreador em nossos comunicadores de pulso. Sua idiota. Achou mesmo que tinha acabado comigo naquela ilha. Mas o que você nunca entendeu, baby, é que agora eu tenho muito mais poder. Eu realmente adorei criar fenda após fenda e fazer vocês de palhaços. Então foi ele. O problema é que não dá pra saber quando uma fenda é realmente real. Como agora. Strike, rápido, sério essa nova fenda. Eu já estou a caminho. Sônia, você o derrotou uma vez. Sei que pode fazer de novo. Você só tem que acreditar. Vai se danar, baby. Não dessa vez. Ele tá fugindo. Vocês estão sentados numa bomba relógio. Você se lembra de como eu gostava delas, não é, baby? Não! Vamos, Sônia, temos que sair daqui agora! Vamos lá, Sônia! Depressa, vamos! Essa foi por pouco. Pelo menos não vamos mais sair atrás de falsas fendas. Que bom saber que você não ficou louco, Night Wolf. Nem pode imaginar. Eu já estava paranoico. Tenho que admitir. A experiência me fez ver que estou dependendo muito das máquinas e não o suficiente de mim. Não é fácil achar um equilíbrio. Eu estou feliz por você, de verdade. Pelo menos sabe que não falhou. Sônia, você foi ótima também. O Keno escapou. Mas você não falhou. E detemos o Keno antes da maior invasão. Olha, eu agradeço o que os dois estão tentando fazer por mim, mas não estou pronta para esquecer. Preciso de mais tempo. Esta guerra ainda não acabou.